E existem outras culturas. Um dia desses eu estava lendo alguns textos de Gandhi e ele dizia isso, né? Que ele admirava Cristo, mas ele não se tornava cristão porque ele não tinha encontrado alguém ainda que se parecia com Jesus. E isso para nós é uma responsabilidade, nós cristãos, é uma responsabilidade muito grande. Só que aí, agora, no caso... respondendo a sua pergunta, né? O que difere para mim a Bíblia dos demais livros é justamente aquilo que foi revelado, principalmente no Novo Testamento.